Histórias de Fadas, de Oscar Wilde. Esta história é intitulada O Roxinol e a Rosa. Ela disse que dançaria comigo se eu lhe trouxesse rosas vermelhas, lastimou-se o jovem estudante. Porém, em todo o meu jardim não existe uma única rosa vermelha. De seu ninho no grande carvalho, o roxinol ouviu-o, olhou por entre as folhagens e ficou pensando. Nem uma única rosa vermelha em todo o meu jardim? Chorou o estudante e seus lindos olhos ficaram marejados de lágrimas. Ai, como a felicidade depende de pequenas coisas! Já li tudo o que escreveram os homens mais sábios, conheço todos os segredos da filosofia, mas por falta de uma rosa vermelha minha vida está desgraçada. Finalmente encontro um verdadeiro amante, disse o roxinol. Tenho cantado este ser noite após noite, mesmo sem conhecê-lo. Noite após noite contei sua história às estrelas e só agora o encontrei. Seus cabelos são escuros como a flor do jacinto e seus lábios rubros como a rosa de seus desejos. Porém a paixão tornou seu rosto pálido como o marfim e a tristeza selou sua testa. O príncipe dará um baile amanhã à noite, murmurou o jovem estudante, e o meu amor estará entre os presentes. Se eu lhe levar uma rosa vermelha, ela dançará comigo até de madrugada. Se eu lhe der uma rosa vermelha, eu a terei em meus braços e ela deitará sua cabeça sobre o meu ombro, com sua mão presa na minha. Mas não há uma única rosa vermelha em meu jardim, de modo que ficarei abandonado em meu lugar, e ela há de passar por mim. Ela nem irá me notar, e o meu coração ficará partido. Aí está de fato um verdadeiro amante, disse o roxinol. Ele sofre tudo o que eu canto. O que é alegria em mim, para ele é dor. Sem dúvida, o amor é uma coisa maravilhosa. Ele é mais precioso do que a esmeralda e mais refinado que a opala. Nem pérolas, nem granadas os podem comprá-lo. Nem é ele exposto nos mercados. Ninguém pode comprá-lo de mercadores, nem pode ser pesado nas balanças feitas para pesar ouro. Os músicos vão ficar em sua galeria, disse o jovem estudante. Tocarão seus instrumentos de corda e o meu amor dançará ao som da harpa e do violino. Ela irá dançar com tal leveza que seus pés nem tocarão o chão, e os cortesãos, com suas roupas alegres, ficarão amontoados em volta dela. Porém, comigo ela não irá dançar, porque não lhe dei uma rosa vermelha. E atirou-se na relva, enterrou o rosto entre as mãos e chorou. Por que é que ele está chorando? Perguntou o lagartinho verde ao passar por ele com um rabinho empinado para o ar. Por que será? Disse uma borboleta que estava esvoaçando atrás de um raio de sol. É mesmo? Por que será? Sussurrou uma margarida a seu vizinho com uma voz suave e baixinha. Está chorando por uma rosa vermelha, disse o roxinol. Por uma rosa vermelha? Gritaram todos. Mas que coisa ridícula! E o lagartinho verde, que era um tanto cínico, caiu na gargalhada. Mas o roxinol compreendeu o segredo da tristeza do estudante e ficou em silêncio debaixo do carvalho, pensando sobre o mistério do amor. Repentinamente ele abriu as asas para voar e subiu para os ares, passando pelo bosque como uma sombra, e como uma sombra deslizar através do jardim. Bem no centro do gramado havia uma linda roseira, e ao vê-la o roxinol voou para ela e pousou em seu ramo. Dê-me uma rosa vermelha, exclamou ele, que eu lhe cantarei minha mais doce canção. Mas a roseira não estava interessada. Minhas rosas são brancas, respondeu. Brancas como a espuma do mar e mais brancas do que a neve das montanhas. Mas vá até minha irmã, que cresce junto ao relógio de sol, que talvez ela lhe dê o que quer. E então o roxinol voou para a roseira que crescia ao lado do velho relógio de sol.
Se você me der uma rosa vermelha, gritou ele, eu canto para você minha mais doce canção. Mas a roseira sacudiu a cabeça. Minhas rosas são amarelas, respondeu ela. Tão amarelas quanto os cabelos da sereia que se senta em um trono de âmbar, e mais amarelas do que os junquilhos que florescem no campo antes do ceifador aparecer com sua foice. Mas pode ir até a minha irmã que cresce debaixo da janela do estudante, que talvez ela lhe dê o que está procurando. E então o roxinol voou até a roseira que crescia debaixo da janela do estudante. Se você me der uma rosa vermelha, gritou ele, eu canto para você minha mais doce canção. Mas a roseira sacudiu a cabeça. Minhas rosas são vermelhas, respondeu ela. Vermelhas como os pés da pomba e mais vermelhas do que os grandes leques de coral que abanam sem parar nas cavernas do oceano. Mas o inverno congelou minhas veias. A geada cortou meus botões. A tempestade quebrou meus galhos e não terei uma só rosa este ano. Eu só quero uma rosa, gritou o roxinol. Apenas uma rosa vermelha? Não haverá nenhum jeito de consegui-la? Só há um, respondeu a roseira. Mas é tão terrível que não ouso contar. Pode contar, disse o rouxinol. Eu não tenho medo. Se quiser uma rosa vermelha, disse a roseira, você terá de construí-la de música ao luar, tingindo-a com o sangue do seu próprio coração. Terá de cantar para mim com o seu peito de encontro a um espinho. Terá de cantar para mim a noite inteira e o espinho terá de perfurar o seu coração e o sangue que o mantém vivo terá de correr para as minhas veias, transformando-se em meu sangue. A morte é um preço alto para se pagar por uma rosa vermelha, exclamou o roxinol. E a vida é muito cara a todos. É tão agradável ficar parado no bosque verde, olhar o sol em seu carro de ouro e a lua em seu carro de pérolas. Doce é o perfume do piuriteiro, doces são as campânulas que se escondem no vale e as urzes que balançam nas colinas. No entanto, o amor é melhor do que a vida. E o que é o coração de um passarinho comparado com o coração de um homem? Com isso, ele abriu as asas e alçou o voo para os ares. Passou célere sobre o jardim e como uma sombra deslizou pelo bosque. O jovem estudante ainda estava deitado na relva onde ele o havia deixado e as lágrimas ainda nem haviam secado em seu lindo rosto. Fique contente, cantou-lhe o roxinol. Fique contente, você terá sua rosa vermelha. Eu a construirei com a minha música ao luar, tingindo-a com o sangue do meu próprio coração. E só o que peço em troca é que você seja um amante fiel e verdadeiro, pois o amor é mais sábio do que a filosofia, embora ela seja sábia, e mais poderoso do que o poder, embora este seja poderoso. Cor das chamas são suas asas, e cor das chamas é o seu corpo. Seus lábios são doces como o mel, seu hálito como um incenso. O estudante olhou para o alto e ouviu, mas não compreendeu o que o rouxinol dizia, porque só conhecia as coisas que vêm escritas nos livros. Mas o carvalho compreendeu e ficou triste, porque gostava muito do rouxinol, cuja família tinha um ninho em seus ramos. Cante-me uma última canção, sussurrou ele. Vou sentir-me tão só quando você se for. Então o roxinol cantou para o carvalho, e sua voz parecia a água quando sai saltitando de um jarro de prata. Quando a canção acabou, o estudante se levantou e tirou do bolso um caderninho de notas e um lápis. Ele tem forma, disse para si mesmo enquanto caminhava pelo bosque. Isso ninguém pode negar. Mas será que tem sentimentos? Temo que não. Na verdade, deve ser como a maioria dos artistas. É todo estilo sem qualquer sinceridade. Ele jamais se sacrificaria pelos outros. Só pensa em música
E todo mundo sabe que as artes são egoístas. Mesmo assim, é preciso admitir que sua voz tem algumas notas lindas. Que pena não significarem nada nem terem qualquer utilidade prática. E foi para o seu quarto, onde se deitou em seu pequeno catre e, depois de pensar algum tempo em sua amada, adormeceu. Quando a lua começou a brilhar no céu, o rouxinol voou para a roseira e encostou o peito no espinho. Durante toda a noite ele cantou com o peito no espinho enquanto a fria lua de cristal curvava-se para ouvir. Ele cantou a noite inteira e o espinho entrava cada vez mais fundo em seu peito, enquanto seu sangue escorria para fora. Primeiro ele cantou sobre o nascimento do amor no coração de um rapaz e uma moça. E no ramo mais alto da roseira foi florescendo uma rosa maravilhosa, pétala por pétala, à medida que uma canção seguia a outra. A princípio, ela era pálida como a névoa que paira sobre o rio, pálida como os pés da manhã e prateada como as asas da madrugada, como a sombra de uma rosa em um espelho de prata, como a sombra de uma rosa em uma lagoa. Assim era a rosa que floresceu no ramo mais alto da roseira. Mas a roseira ficava gritando para o rouxinol se apertar cada vez mais de encontro ao espinho. Aperta mais, rouxinol, gritava a roseira. Senão o dia chega antes que a rosa esteja pronta. E o rouxinol fazia cada vez mais pressão contra o espinho. E cantava cada vez mais alto, pois estava cantando o nascimento da paixão entre a alma de um homem e uma donzela. E um delicado enrubescer rosado apareceu nas folhas da rosa, como um enrubescer no rosto do noivo quando ele beija os lábios da noiva. Mas o espinho ainda não havia atingido o coração, de modo que o coração da rosa permanecia branco, pois só o sangue do coração de um rouxinol pode deixar rubro o coração de uma rosa. E a roseira gritava para o rouxinol enfiar mais e mais o peito de encontro ao espinho. Mais ainda, pequeno rouxinol, gritava a roseira, senão o dia chega antes de a rosa estar pronta. E o rouxinol foi se apertando cada vez mais de encontro ao espinho, e o espinho tocou-lhe o coração. E um terrível golpe de dor passou por toda a avezinha. A dor era horrível, horrível, e a canção foi ficando cada vez mais enlouquecida, pois agora ele cantava o amor que fica perfeito com a morte, o amor que não morre no túmulo. E a rosa maravilhosa ficou rubra, como a rosa do céu do Oriente. Rubro era todo o círculo de pétalas, e rubro, como um rubi, era o seu coração. Mas a voz do rouxinol foi ficando cada vez mais fraca, suas asinhas começaram a se debater e uma névoa cobriu seus olhos. Cada vez mais fraca foi ficando sua canção, e ele sentiu alguma coisa que sufocava sua garganta. E então ele soltou uma última porção de música. A lua branca ouviu-a e se esqueceu da madrugada, ficando no céu. A rosa vermelha também o ouviu, estremeceu toda em êxtase e abriu suas pétalas ao frio ar da manhã. O eco levou-a, a voz do rouxinol, até sua caverna púrpura nas colinas e despertou de seus sonhos os pastores que dormiam. Ela flutuou até os juncos do rio e estes levaram sua mensagem para o mar. Veja, veja, gritou a roseira, agora a rosa está pronta. Mas o rouxinol não respondeu, pois tinha caído morto no meio da relva com um espinho atravessado no peito. Ao meio-dia, o estudante abriu sua janela e olhou para fora. Ora, mas que sorte maravilhosa! Exclamou ele. Eis ali uma rosa vermelha! Jamais vi rosa como essa em toda a minha vida. É tão bonita que estou certo de que deve ter algum nome em latim. E debruçando, colheu-a. Depois ele botou o chapéu e correu para a casa do professor com a rosa na mão. A filha do professor estava sentada na porta enrolando um fio de seda azul em um novelo,
com um cachorrinho deitado aos pés. Você disse que dançaria comigo se eu lhe trouxesse uma rosa vermelha, exclamou o estudante. Aqui está, a rosa mais vermelha do mundo inteiro. Use-a junto ao seu coração hoje à noite, e enquanto estivermos dançando, eu lhe direi o quanto a amo. Mas a moça franziu o senho. Receio que ela não combine com o meu vestido, respondeu. E além do mais, o sobrinho do Camerlengo mandou-me uma joia de verdade, e todos sabem que as joias custam muito mais do que as flores. Você é muito ingrata, disse o estudante com raiva e atirou a rosa na rua, onde ela caiu na sarjeta e uma carroça acabou passando por cima. Ingrata? Disse a moça. Pois fique sabendo que você é muito rude. E afinal, quem é você? Apenas um estudante. Ora, não creio sequer que tenha fivelas de prata para os seus sapatos como as que tem o sobrinho do Camerlengo. E levantando-se de sua cadeira, entrou na casa. Que coisa tola é o amor, disse o estudante enquanto se afastava. Não tem a metade da utilidade da lógica, pois não prova nada e fica sempre dizendo a todo mundo coisas que não vão acontecer, fazendo com que acreditemos em coisas que não são verdade. Enfim, não é nada prático. E como hoje em dia ser prático é o importante, vou voltar à filosofia e estudar metafísica. E voltou para o seu quarto, onde pegou um enorme livro todo empoeirado e começou a ler.